Instalação: os fios cinzas são responsáveis pela rede elétrica. Branco contato NA. Azul contato comum do relé. Laranja sensor. Vermelho e preto saída auxiliar 12 volts. Ligue o sensor nos fios preto e laranja. Ajustes iniciais. Com o equipamento ligado, abra a porta e só feche quando a sirene começar a tocar. Desta forma iremos identificar o tempo e volume que está programado. Assista o próximo vídeo para realizar estes ajustes.